Olá, eu sou a Badia França, trabalho com artes plásticas há 47 anos, com muito amor e dedicação. Estamos na Galeria Pique Pampulha e a exposição ela abrange uma trajetória. Essa exposição vai ser um marco na minha vida, porque eu consegui conciliar a produção atual, que são as sombras, de 2017, com o experimento de outros materiais que é aluna de obra de construção, e a trajetória do início do papel, das reciclagens, que foi jornal, papel filtro, papel de saco de cimento, que eu criei telas e esculturas. Tem a série Natureza, Santa Natureza, que é o altar, que vocês estão vendo aqui ao fundo. Tem a série Troncos, a série Peles, retratando a devastação dos animais. E a série Folhas, também, que retrata grito pela natureza, né? E as Sombras, que é de 2017, retratando os sentimentos e as emoções do homem atual. Aqui no Salão do Pique, na Pampulha, temos 4 peças premiadas. A Judite, que foi premiada no Salão de Florença, na Bienal. O Grito, que foi premiada no Salão do Rio. E a Perda de Cenas Urbanas, que foi premiada também no Salão do Rio. E Mulher, no Salão de São Paulo. A montagem e expografia foi feita por Luigi Sucatas. Então, ela fez um trabalho muito bom, que deu uma visão da releitura, né, da leitura das obras nessa trajetória dos anos 90 até 2017. Se você quiser conhecer mais sobre o meu trabalho, visite meu site, que é caleidoscopo.art.br/abadiafranca.